Acordamos, Campina Grande com muita chuva. Agora parou, abriu o tempo. Daqui uma hora a gente tá partindo. Meus apoios estão assim, ó. E amigos da Rede Globo, estamos aqui mais uma aventura fantástica. Feito com Conservantes, fazendo uma reportagem especial direto do quilômetro 143, destino Campina Grande de uma pessoa. Iniciando a aventura do nosso companheiro Alex Garcia, Jiménez, Quintanho, Ribeiro. Bora embora. Que o Senhor lhe abençoe, viu? Abençoe. Vai dar tudo certo. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Bora. Not much is new under the sun. I want you to love I like I love you. Want you to love I like I love you. If we can find the balance, well, how can we dance? If we can't find a balance, there's no chance. Want you to love I like I love you. Want you to love I like I love you. Yeah, give me a red and a little. Tô passando aqui na primeira cidade, chamada Riachão. E fica a primeira hora do percurso agora. 1 hora e 9 minutos. Chegando na primeira cidade, Riachão. O começo da estrada tava bem difícil. Choveu muito, tá com muito pedrinha, sujeira no acostamento. O visu sempre compensa. O clima tá bom, nublado, não tá muito quente. Acabamos de fazer 2 horas, são 9h32. São 36 quilômetros aqui percorridos. Faltando ainda 101. As condições não estão nada boas, vocês podem ver aí. Não. Começou a chover aqui. A gente tá chegando já, tá próximo de Cajá. E a chuva tá forte. Com vento muito forte também. Do lateral e de frente, que não adianta nem andar na frente dele para tentar cortar o vento. Isadora, fique tranquila. Como você mesmo previu, ele teve câimbra. Mal conseguia mexer a perna, mas a gente não vai contar isso para você. Você só vai saber depois que ver o vídeo. Run, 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 run so far away.
estão pegando, como aí. É a primeira vez que ele para assim e reclama nesses 75 quilômetros que eu vi. Eu aperto o pior que ele lá, but I was much too weak. You gotta é dramático este final. Ou será que não é o final? Será o início? O drama da cãibra. Quando o corpo pede arrego. E aí, Casa Grande, nesse momento, como é que fica o psicológico do atleta? Quantos quilômetros já? 101.5. Falta só 30 pra chegar no busto. Desiste, Alex. Desiste. Você vai, velho. A gente chegou até aqui, agora... Desiste, velho. Galera, a gente não sabe onde é que tá Alex. I'm sorry. A gente parou no posto e aí parece que ele já desceu. Vamos conferir. Ele está aqui já do Otávio? Não. Mas não conta não, mas não conta não. Chegou no momento mais crucial. Se ele passar. Não. Alex! Aqui é perigoso! Tem que passar rápido! Aqui é jungle mesmo, viu, velho? O cabo é macho. O cabo é macho. Tu é mole, é, véi? Realmente a gente percebe o desgaste, a fadiga, o cansaço. Estresse, a dificuldade, a dor.